E... Fala galerinha que assiste meu céu. Nosso canal, aqui quem fala é Emily Gabeli BR. E olha o que eu tenho no slime. E aqui, ó. E tem um botãozinho nela, que eu não sei pra que serve. E ele não estica muito. Vou botar aqui. Rebuliço. Aqui. Botei aqui. Mas esse não é o vídeo, tá? Vou lavar minha mão e já volto. Pronto, galera. Acabei de tirar slime da mão. Acabei de lavar a mão. Tirar slime dali, botei aqui. Oi. E foi esse o vídeo. Mentira. Voltamos com esse cenário. Galera, já sujei minha mão de novo. Galera, eu acho que eu vou. Tô pensando em botar um som ali e deixar e começar a chutar a bola. Olha o cenário, que lindo, né? Pausar. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho. Todo dia que tiver vídeo novo, se não se inscreverem. Bora acabar o vídeo. Isso, né? Aqui. E tchau, até o próximo vídeo. Adiós!